Conto um Conto apresenta de José Saramago, Centauro. Narração, Marcelo Fávaro. O cavalo parou. Os cascos sem ferradura firmaram-se nas pedras redondas e resvaladiças que cobriam o fundo quase seco do rio. O homem afastou com as mãos, cautelosamente, os ramos espinhosos que lhe tapavam a visão para o lado da planície. Amanhecia já. Ao longe, onde as terras subiam, primeiro em suave encosta, como tinha lembrança se eram ali iguais à passagem por onde descera muito ao norte. Depois, abruptamente rasgadas por um espinhaço basáltico que se erguia em muralha vertical. Havia umas casas àquela distância baixíssimas, rasteiras, e umas luzes que pareciam estrelas. Sobre a montanha, que barrava todo o horizonte daquele lado, via-se uma linha luminosa, como se uma pincelada súbtil tivesse percorrido os cimos, e úmida, aos poucos, se derramasse pela vertente. Dali viria o sol. O homem largou os ramos com um movimento descuidado e arranhou-se. Soltou um ronco inarticulado e levou o dedo à boca para chupar o sangue. O cavalo recuou batendo as patas. Varreu com a cauda as ervas altas que absorviam os restos da umidade ainda conservada na margem do rio pelo abrigo que os ramos pendentes faziam, cortina àquela hora negra. O rio estava reduzido ao fio de água que corria na parte mais funda do leito, entre pedras, de longe em longe aberta em charcos onde sobreviviam e ansiavam peixes. Havia no ar uma umidade que prenunciava chuva, tempestade. De certo não nesse dia, mas no outro, ou passados três sóis, ou na próxima lua. Muito lentamente o céu aclarava. Era tempo de procurar um esconderijo para descansar e dormir. O cavalo teve sede. Aproximou-se da corrente de água que estava como parada sobre a chapa da noite, e quando as patas da frente sentiram a frescura líquida, deitou-se no chão, de lado. O homem, com o ombro assente na areia áspera, bebeu longamente, embora não tivesse sede. Por cima do homem e do cavalo, a parte ainda escura do céu rodava devagar, arrastando atrás de si uma luz pálida, apesar por enquanto amarelada, primeiro e, se não conhecido, enganador anúncio do carmim e do vermelho que depois explodiriam por cima da montanha, como em tantas outras montanhas de tão diferentes lugares vir acontecer ou ao resto das planícies. O cavalo e o homem levantaram-se. Em frente estava a espessa barreira das árvores, com defesas de silvados entre os troncos. No alto dos ramos japeavam pássaros. O cavalo atravessou o leito de um rio num trote inseguro e quis romper direito pelo emaranhado vegetal. Mas o homem preferiu uma passagem mais fácil. Com o tempo, e tivera muito e muito tempo para isso, aprendera os modos de moderar a impaciência animal, algumas vezes opondo-se a ela com uma violência que eclodia e prosseguia toda do seu cérebro, ou porventura num ponto qualquer do corpo onde se entrechocavam as ordens que do mesmo cérebro partiam, e os instintos obscuros alimentados talvez entre os flancos, onde a pele era negra. Outras vezes cedia, desatento, a pensar noutras coisas. Coisas que eram sim deste mundo físico em que estava, mas não desse tempo. O cansaço tornara o cavalo nervoso. A pele estremecia como se quisesse sacudir um tavão frenético e sequioso de sangue. E os movimentos das patas multiplicavam-se, desnecessários e ainda mais fatigantes. Seria uma imprudência tentar abrir caminho através do entrelaçado, o entrelaçado das silvas. Havia demasiadas cicatrizes no peito branco do cavalo. Uma delas, muito antiga, traçava na garupa um rasto largo.
oblíquo. Quando o sol batia forte de chapa, ou quando, pelo contrário, o frio arrepanhava e eriçava o pelo, era como se ali, faixa sensível e desprotegida, assentasse incandescente um fio de espada. Apesar de muito bem saber que nada iria encontrar a não ser uma cicatriz maior do que outras, o homem, nessas ocasiões, torcia o tronco e olhava para trás, como para o fim do mundo. A pequena distância para Jusante, a margem do rio recolhia-se para o interior do campo. Havia de certo ali uma albufeira, ou seria um afluente, tão seco ou mais ainda. O fundo era lodoso, tinha poucas pedras. Ao redor dessa espécie de bolsa, afinal simples braço do rio que enchia e vazava com ele, havia árvores altas, negras sobre a escuridão que só lentamente se ia levantando da terra. Se a cortina dos troncos e dos ramos derrubados fosse suficientemente densa, poderia passar ali o dia, bem escondido, até que fosse outra vez noite e pudesse continuar o seu caminho. Afastou com as mãos as folhas frescas e, impelido pela força dos jarretes, venceu a ribanceira na escuridão quase total que as copas fartas das árvores defendiam naquele lugar. Logo a seguir, o terreno tornava a descer para uma vala que, mais adiante, provavelmente, atravessaria o campo a descoberto. Encontrara um bom esconderijo para descansar e dormir. Entre o rio e a montanha havia campos de cultivo, terras amanhadas, mas aquela vala, profunda e estreita, não mostrava sinais de ser lugar de passagem. Deu mais alguns passos, agora em completo silêncio. Os pássaros assustados observavam. Olhou para cima. Viu iluminadas as pontas altas dos ramos. A luz rasante que vinha da montanha roçava agora a alta franja vegetal. Os pássaros recomeçaram a chilrear. A luz descia pouco a pouco, poeira esverdeada que se mudava em róseo e branco, neblina sutil e instável do amanhecer. Os troncos negríssimos das árvores contra a luz pareciam ter apenas duas dimensões, como se tivessem sido recortados do que restara da noite e colados sobre a transparência luminosa que mergulhava na vala. O chão estava coberto de espadanas. Um bom sítio para passar o dia dormindo, um refúgio tranquilo. Vencido por uma fadiga de séculos e milênios, o cavalo ajoelhou-se. Encontrar posição para dormir que a ambos conviesse era sempre uma operação difícil. Em geral, o cavalo deitava-se de lado e o homem repousava também assim. Mas enquanto o cavalo podia ficar uma noite inteira nessa posição sem se mexer, o homem, para não mortificar o ombro e todo o mesmo lado do tronco, tinha de vencer a resistência do grande corpo inerte e adormecido para o fazer voltar-se para o lado oposto. Era sempre um sonho difícil. Quanto a dormir de pé, o cavalo podia, mas o homem não. E quando o esconderijo era demasiado estreito, a mudança tornava-se impossível e a exigência dela ansiedade. Não era um corpo cômodo. O homem nunca podia deitar-se de bruços sobre a terra, cruzar os braços sobre o queixo e ficar assim a ver as formigas ou os grãos de terra, ou a contemplar a brancura de um caule tenro saindo dos negros humos. E sempre para ver o céu tivera de torcer o pescoço, salvo quando o cavalo se empinava nas patas traseiras. E o rosto do homem no alto podia inclinar-se um pouco mais para trás e então sim, via a melhor campanula noturna das estrelas, o prado horizontal e tumultuoso das nuvens, ou o sino azul e o sol, como o último vestígio da forja original. O cavalo adormeceu logo, com as patas metidas entre as espadanas, as crinas da cauda espalhadas pelo chão. Respirava profundamente, num ritmo certo. O homem, meio reclinado, com o ombro direito fincado na parede da vala,
arrancou alguns ramos baixos e cobriu-se com eles. Em movimento, suportava bem o frio e o calor, ainda que não tão bem como o cavalo. Mas quando quieto e adormecido, arrefecia rapidamente. Agora, pelo menos, enquanto o sol não aquecesse a atmosfera, iria sentir-se bem sob o conforto das folhagens. Na posição em que estava, podia ver que as árvores não se fechavam completamente em cima. Uma faixa irregular, já matinal e azul, prolongava-se para diante e, de vez em quando, atravessando-a de uma banda para outra ou seguindo-a na mesma direção por instantes, voavam velozmente os pássaros. Os olhos do homem cerraram-se devagar. O cheiro da seiva dos ramos arrancados entontecia um pouco. Puxou para cima do rosto um ramo mais farto de folhas e adormeceu. Nunca sonhara como sonha um homem. Também nunca sonhara como sonharia um cavalo. Nas horas em que estavam acordados, as ocasiões de paz ou de simples conciliação não eram muitas. Mas o sonho de um e o sonho do outro faziam o sonho do centauro. Era o último sobrevivente da grande e antiga espécie dos homens-cavalos. Estivera na guerra contra os Lápitas, sua primeira e dos seus grande derrota. Com eles, vencidos, se refugiara em montanhas de cujo nome já se esquecera. Até que acontecera o dia fatal em que, com a parcial proteção dos deuses, Heracles dizimara os seus irmãos. E ele só escapara porque a demorada batalha de Herades e Nesso lhe dera tempo para se refugiar na floresta. Tinham acabado então os centauros. Porém, contra o que afirmavam os historiadores e mitólogos, um ficara ainda. Este mesmo que vira Heracles esmagar num abraço terrível o tronco de Nesso e depois arrastar o seu cadáver pelo chão. Como a Heitor viria a fazer Aquiles? Enquanto se ia louvando aos deuses por ter sido vencido e exterminado a prodigiosa raça dos centauros. Talvez repesos, os mesmos deuses favoreceram então o centauro escondido, cegando os olhos e o entendimento de Heracles, por não se sabia então que desígnios. Todos os dias, em sonho, lutava com Heracles e o vencia. No centro do círculo dos deuses, de cada vez e sempre reunidos às ordens do seu sonho, lutava braço a braço, furtava a garupa e escorregadia ao salto astuto que o inimigo tentava. Esquivava-se à corda que lhe assobiava entre as patas e obrigava-o a lutar de frente. O seu rosto, os braços, o tronco suavam como pode suar um homem. O corpo do cavalo cobria-se de espuma. E este sonho repetia-se há milhares de anos. E sempre nele o desenlace se repetia. Pagava a Heracles a morte de Nesso. Chamava aos braços e aos músculos, o torso, toda a sua força de homem e de cavalo. Assente nas quatro patas como se fossem estacas. Estacas enterradas no chão. Erguia Heracles no ar e apertava. Apertava até que ouvia a primeira costela estalar. E depois outra. E finalmente a espinha se partia. Heracles morto escorregava para o chão como um trapo. E os deuses aplaudiam. Não havia nenhum prêmio para o vencedor. Os deuses levantavam-se das suas cadeiras de ouro e afastavam-se, alargando cada vez mais o círculo até desaparecerem no horizonte. Da porta por onde Afrodite entrava no céu, saía sempre e brilhava uma grande estrela. Há milhares de anos que percorria a Terra. Durante muito tempo, enquanto o mundo se conservou também ele misterioso, pôde andar à luz do sol. Quando passava, as pessoas vinham ao caminho e lançavam-lhe flores entrançadas por cima de seu lombo de cavalo, ou faziam com elas coroas que ele punha na cabeça. Havia mães que lhe davam os filhos para que os levantassem no ar e assim perdessem o medo das alturas.
e em todos os lugares havia uma cerimônia secreta. No meio de um círculo de árvores que representavam os deuses, os homens impotentes e as mulheres estéreis passavam por baixo do ventre do cavalo. Era a crença de toda a gente que assim floria a fertilidade e se renovava a virilidade. Em certas épocas, levavam uma égua ao centauro e retiravam-se para o interior das casas. Mas um dia, alguém por este sacrilégio veio a cegar. Viu que o centauro cobria a égua como um cavalo e que depois chorava como um homem. Dessas uniões nunca houve fruto. Então chegou o tempo da recusa. O mundo transformado perseguiu o centauro, obrigou-o a esconder-se, e outros seres tiveram de fazer o mesmo. Foi o caso do unicórnio, das quimeras, dos lobisomens, dos homens de pé de cabra, daquelas formigas que eram maiores que raposas, embora mais pequenas que cães. Durante 10 gerações humanas, esse povo diverso viveu reunido em regiões desertas. Mas com o passar do tempo, também ali a vida se formou impossível para eles. E todos dispersaram. Uns como o unicórnio morreram. As quimeras acasalaram com os musaranhos. E assim apareceram os morcegos. Os lobisomens introduziram-se nas cidades e nas aldeias, e só em noites marcadas correm o seu fado. Os homens de pés de cabra extinguiram-se também, e as formigas foram perdendo o tamanho, e hoje ninguém é capaz de as distinguir entre aquelas suas irmãs que sempre foram pequenas. O centauro acabou por ficar sozinho. E durante milhares de anos, até onde o mar consentiu, percorreu toda a terra possível. Mas em todos os seus itinerários passava de largo sempre que pressentia as fronteiras do seu primeiro país. O tempo foi passando. Por fim, já lhe não sobrava terra para viver com segurança. Passou a dormir durante o dia e caminhar de noite. Caminhar e dormir. Dormir e caminhar. Sem nenhuma razão que conhecesse. Apenas porque tinha patas e sono. Comer não precisava. E o sono só era necessário para que pudesse sonhar. E a água? Apenas porque era água. E milhares de anos tinham de ser milhares de aventuras. Milhares de aventuras, porém, são demasiadas para valerem uma só verdadeira e inesquecível aventura. Por isso, todas juntas não valeram mais do que aquela. Aquela, já neste milênio último, quando no meio de um descampado árido viu um homem de lança e armadura, em cima de um mirrado cavalo, investir contra um exército de moinhos de vento. Viu o cavaleiro ser atirado ao ar e depois um outro homem baixo e gordo a correr, aos gritos, montado num burro. Ouviu que falavam numa língua que não entendia. E depois viu-os afastarem-se. O homem magro maltratado e o homem gordo carpindo-se. O cavalo magro cocheando e o burro indiferente. Pensou sair-lhes ao caminho para ajudar, mas tornando a olhar os moinhos, foi para eles a galope e, postado diante do primeiro, decidiu vingar o homem que fora atirado do cavalo abaixo. E na sua língua natal gritou: "Mesmo que tivesses mais braços do que o gigante Briarel, a mim haverias de o pagar." Todos os moinhos ficaram com as asas despedaçadas. E o centauro foi perseguido até a fronteira de um outro país. Atravessou os campos desolados e chegou ao mar. E depois voltou para trás. Todo centauro dorme. Dorme todo o seu corpo. Já o sonho veio e passou. E agora o cavalo galopa por dentro de um dia antiquíssimo para que o homem possa ver destilarem as montanhas como se por seu pé andassem, ou por veredas delas subir ao alto e dali olhar o mar sonoro,
e as ilhas espalhadas e negras, rebentando a espuma de um redor delas, como se da profundidade acabassem de nascer e de lá surgissem deslumbradas. Não é isto um sonho? Vem do largo um cheiro salino. As narinas do homem dilatam-se sôfregas e os braços estendem-se para o alto, enquanto o cavalo, excitado, bate com os cascos em pedras que são mármore e afloram. As folhas que cobriam a cara do homem escorregaram, já emurchecidas. O sol, alto, cobre o centauro de manchas de luz. Não é um rosto velho o do homem. Novo também não, porque não o poderia ser, porque os anos se contam por milhares. Mas pode comparar-se com o de uma estátua antiga. O tempo gastou-o, não tanto que apagassem as seções, o bastante apenas para mostrar ameaçadas. Uma pequena lagoa luminosa cintila sobre a pele, desliza muito lentamente para a boca e a aquece. O homem abre os olhos de repente, como o faria a estátua. Pelo meio das ervas, afasta-se ondulando uma cobra. O homem leva a mão à boca e sente o sol. Nesse mesmo instante, a cauda do cavalo agita-se, varre a garupa e sacode um moscardo que sondava a pele fina da grande cicatriz. Rapidamente o cavalo põe-se de pé e o homem o acompanha. O dia vai por metade. Outro tanto falta para que chegue a primeira sombra da noite. Mas não há mais dormir. O mar, que não foi sonho, ainda ressoa nos ouvidos do homem. Ou não o real ruído do mar, talvez o bater visto das ondas que os olhos transformam em ondas sonoras que vêm sobre as águas. Sobem pelas gargantas rochosas até ao alto, até ao sol e ao céu azul de outra vez água. Está perto. A vala por onde segue é apenas um acidente. Leva a qualquer lado. É obra de homens e caminho para chegar aos homens. Porém, aponta na direção sul. E é isso que conta. Avançará por ali até onde lhe for possível. Mesmo sendo dia, mesmo com o sol cobrindo toda a planície e denunciando tudo, homem ou cavalo. Uma vez mais vencera Heracles no sonho, diante de todos os deuses imortais. Mas, acabado o combate, Zeus retirara-se para o sul. E foi depois que destilaram as montanhas e do ponto mais alto delas, onde havia umas colunas brancas, via-se as ilhas e a espuma em redor. Está perto a fronteira, e Zeus afastou-se para o sul. Caminhando ao longo da vala estreita e funda, o homem pôde ver o campo de um lado e do outro. As terras parecem agora abandonadas. Já não sabe onde ficou a povoação que vira na hora do amanhecer. O grande espinhaço rochoso cresceu de altura, ou está talvez mais próximo. As patas do cavalo afundam-se no chão mole que aos poucos vai subindo. Todo o tronco do homem já está fora da vala. As árvores tornam-se mais espaçadas. E de súbito, quando o campo ficou todo aberto, a vala acaba. O cavalo vence com um simples movimento o último declive, e o centauro aparece todo no claro do dia. O sol está à mão direita e bate com força na cicatriz, que ferida arde. O homem olha para trás segundo o seu costume. A atmosfera está abafada e úmida. Não é, porém, que o mar esteja tão perto. Esta umidade promete chuva. E esse brusco sopro de vento também. Ao norte, juntam-se nuvens. O homem hesita. Há muitos anos que não ousa caminhar a descoberto, sem a proteção da noite. Mas hoje? Hoje sente-se tão excitado como o cavalo. Avança pelo terreno coberto de mato, de onde se desprendem os cheiros fortes de flores bravas. A planície terminou. E agora o chão ergue-se em corcovas e limita o horizonte ou alarga-o cada vez mais, porque as elevações já são colinas, e adiante levanta-se uma cortina de montes.
Começam a surgir arbustos e o centauro sente-se mais protegido. Tem sede, muita sede, mas ali não há sinal de água. O homem olha para trás e vê que metade do céu já está coberto de nuvens. O sol ilumina o bordo nítido de um grande nimbo cinzento que avança. É nesse momento que se ouve um ladrar de um cão. O cavalo estremece de nervosismo. O centauro lança-se a galope entre duas colinas, mas o homem não perde o sentido. Seguir na direção sul. O ladrar está mais perto, e ouve-se também um tilintar de campainhas, e depois uma voz falando a gado. O centauro parou para se orientar. Porém, os ecos enganaram-no e de súbito, num terreno baixo e úmido, inesperado, aparece-lhe um rebanho de cabras e à frente dele um grande cão. O centauro estacou. Algumas das cicatrizes que lhe riscavam o corpo deviam-se aos cães. O pastor deu um grito espavorido e lançou-o a fugir como um louco. Chamava em altos berros. Devia haver uma povoação ali perto. O homem dominou o cavalo e avançou. Arrancou um forte ramo de um arbusto para afastar o cão, que se estrangulava a ladrar, de fúria e de medo. Mas foi a fúria que prevaleceu. O cão ladeou rapidamente umas pedras e tentou apanhar o centauro de flanco, pelo ventre. O homem quis olhar para trás, ver de onde vinha o perigo, mas o cavalo antecipou-se e, rodando veloz sobre as patas da frente, desferiu um violento coice que apanhou o cão no ar. O animal foi bater contra as pedras, morto. Não era a primeira vez que o centauro se defendia assim, mas de todas as vezes o homem se sentia humilhado. No seu próprio corpo batia a ressaca da vibração geral dos músculos. A vaga de energia que deflagrava ouvia o bater surdo dos cascos, mas estava de costas voltadas para a batalha. Não era parte dela. Um espectador quando muito. O sol escondera-se. O calor desapareceu subitamente do ar e a umidade tornou-se palpável. O centauro correu entre as colinas, sempre para o sul. Ao atravessar um pequeno regato, viu terrenos cultivados e quando procurava orientar-se, esbarrou com um muro. Para um lado, havia algumas casas. Foi então que se ouviu um tiro, como de um enxame. Sentiu o corpo do cavalo crispar-se sobre as picadas. Havia gente. Havia gente que gritava e depois deram outro tiro. À esquerda estralejaram os ramos dilacerados, mas nenhum bago de chumbo o atingiu desta vez. Recuou para ganhar balanço e num impulso venceu o muro. Passou sobre ele, voando. Homem e cavalo. O centauro. Quatro patas estendidas ou dobradas. Depois dois braços abertos para o céu, ainda para além do azul. Soaram mais tiros. E depois foi o tropel dos homens que o perseguiam pelos campos, dando gritos e o ladrar dos cães. Tinha o corpo coberto de espuma e de suor. Houve um momento em que parou para procurar o caminho. O campo em redor tornou-se também expectante, como se estivesse de ouvido à escuta. E então caíram as primeiras e pesadas gotas de chuva. Mas a perseguição continuava. Os cães seguiam num rasto para eles estranho, mas de mortal inimigo. Um misto de homem e de cavalo. Umas patas assassinas. O centauro correu mais, correu muito, até que percebeu que os gritos se tinham tornado diferentes e o ladrar dos cães era já de frustração. Olhou para trás, a uma boa distância viu homens parados. Ouviu-lhe as ameaças e os cães que tinham avançado voltavam para os donos. Mas ninguém se adiantava. O centauro vivera tempo bastante para saber que isto era uma fronteira, um limite. Os homens, segurando os cães, não ousavam atirar-lhes tiros. Apenas
um foi disparado, mas de tão longe que não ouviu sequer cair o chumbo. Estava salvo. Sob a chuva que desabava em torrente e abria regos rápidos entre as pedras, sobre essa terra onde nascera, continuou a caminhar para o sul. A água ensopava-lhe o pelo branco, lavava a espuma, o sangue, o suor e toda a sujidade acumulada. Regressava muito velho, coberto de cicatrizes, mas imaculado. De repente a chuva parou, e no momento seguinte o céu ficou todo varrido de nuvens, e o sol caiu de chapa sobre a terra molhada, onde, ardendo, fez levantar nuvens de vapor. O centauro caminhava a passo, como se viajasse sobre uma neve imponderável e tépida. Não sabia onde estava o mar, mas ali era a montanha. Sentia-se forte, matara a sede com a água da chuva, levantando o rosto para o céu, de boca aberta, bebendo em longos haustos, com a torrente a deslizar-lhe pelo pescoço, pelo tronco abaixo, lustralmente. E agora descia para o lado sul da montanha, devagar, rodeando os enormes pedregulhos que se amontoavam e escoravam uns aos outros. O homem apoiava as mãos dos penedos mais altos, sentindo, abrindo dos dedos os musgos macios, os líquores ásperos, ou a rugosidade estrêmida da pedra. Embaixo havia de largo a largo um vale que àquela distância parecia estreito, enganadoramente. Ao longo dele, com grandes intervalos, via três povoações, ao meio a maior e o sul para além dela. Cortando o vale à direita, teria de passar perto da povoação. Passaria. Bem, lembrava-se da perseguição, dos gritos, dos tiros, dos outros homens do lado de lá da fronteira, do incompreensível ódio. Esta terra era sua, mas quem eram os homens que nela viviam? O centauro continuava a descer. O dia ainda estava longe de acabar. O cavalo, exausto, pousava os cascos com cuidado, e o homem pensou que lhe conviria descansar antes de se aventurar na travessia do vale. E sempre pensando, decidiu que esperaria pela noite, que antes dormiria em qualquer refúgio que encontrasse, para ganhar as forças necessárias à longa caminhada que lhe restava fazer até ao mar. Continuou a descer, cada vez mais lentamente, e quando enfim se dispunha a ficar entre duas pedras, viu a entrada negra de uma caverna, alta bastante para que todo ele pudesse entrar, homem e cavalo. Ajudando-se com os braços, assentando ao de leve os cascos rapados pelas pedras duríssimas, introduziu-se na gruta. Não era muito funda, nenhuma caverna se prolongava pela montanha adentro, mas havia espaço bastante para mover-se nela à vontade. O homem apoiou os antebraços na parede rochosa e deixou pender a cabeça sobre eles. Respirava fundo, procurando resistir, não acompanhar o ofegar ansioso do cavalo. O suor escorria-lhe pela cara, e depois o cavalo dobrou as patas da frente e deixou-se cair no chão coberto de areia. Deitado ou soerguido como era hábito, o homem nada podia ver do vale. A boca da gruta abria apenas para o céu azul. Em qualquer ponto, lá no fundo, gotejava a água, a longos intervalos regulares, produzindo um eco de cisterna. Uma paz profunda enchia a gruta. Estendendo um braço para trás, o homem passou a mão sobre o pelo do cavalo, sua própria pele transformada ou pele que em si transformara. O cavalo estremeceu de satisfação. Todos os seus músculos se distenderam e o sono ocupou o grande corpo. O homem deixou-se cair a mão, que escorregou e foi repousar na areia seca. O sol, descendo no céu, começou a iluminar a gruta. O centauro não sonhou com Heracles, nem com os deuses sentados em círculo. Também não se repetiu a grande visão das montanhas viradas para o mar, as ilhas espumejantes, a infinita extensão líquida e sonora. Apenas uma parede escura,
ou apenas sem cor, baça, intransponível. Entretanto, o sol entrou até ao fundo da caverna e fez cintilar todos os cristais de pedra. Transformou cada gota de água numa pérola vermelha que se desprendia do teto, mas antes inchava até o inverossímil e depois riscava 3 metros de fogo vivo para se afundar num pequeno poço já escuro. O centauro dormia. O azul do céu foi desmaiando. Inundou-se o espaço de 1000 cores de forja. E o entardecer arrastou devagar a noite como um corpo cansado que por sua vez vai adormecer. A gruta em trevas tornara-se imensa e as gotas de água caíam como pedras redondas na aba de um sino. Era já noite escura e a lua nasceu. O homem acordou. Sentia a angústia de não ter sonhado e pela primeira vez em milhares de anos não sonhara. Abandonara o sonho na hora em que regressara à terra onde nascera? Por quê? Que presságio? Que oráculo diria? O cavalo mais longe dormia ainda, mas já inquietamente, de vez em quando agitava as patas traseiras como se galopasse em sonhos. Não dele, que não tinha cérebro, ou somente emprestado, mas da vontade que os músculos eram. Deitando a mão a uma pedra saliente, ajudando-se com ela, o homem levantou o tronco e, como se estivesse em estado de sonambulidade, o cavalo seguiu-o, sem esforço, num movimento fluido em que parecia não haver peso. E o centauro saiu para a noite. E todo o luar do espaço se espalhava sobre o vale. Tanto era que não podia ser apenas o da simples, pequena lua da terra. Selene, silenciosa e fantasmal, mas o de todas as luas levantadas na infinita sucessão das noites, onde outros sóis e terras sem esses e outros nenhuns nomes rodam e brilham. O centauro respirou fundo pelas narinas do homem. O ar estava macio, como se passasse pelo filtro de uma pele humana. E havia nele o perfume da terra que foi molhada e agora devagar está secando, entre o labiríntico abraço das raízes que seguram o mundo. Desceu para o vale por um caminho fácil, quase remansoso, jogando harmoniosamente com seus 4 membros de cavalo, oscilando os seus 2 braços de homem, passo a passo, sem que uma pedra rolasse, sem que uma aresta viva abrisse outro rasgão na pele. E foi assim que chegou ao vale, como se a viagem fizesse parte do sonho que não tivera enquanto dormira. Adiante havia um rio largo. Do outro lado, um pouco para a esquerda, era a povoação maior, aquela que estava no caminho do sul. O centauro avançou a descoberto, seguido pela sombra singular que não tinha par no mundo. Trotou ligeiramente pelos campos cultivados, mas escolhia os carreiros para não pisar as plantas. Entre a faixa de cultura e o rio, havia árvores dispersas e sinais de gado. O cavalo, sentindo o cheiro, agitou-se, mas o centauro seguiu para frente, para o rio. Entrou cautelosamente na água, tateando com os cascos. A profundidade foi aumentando, até chegar ao peito do homem. No meio do rio, sob o luar que era outro rio correndo, quem visse, veria um homem atravessando a val, com os braços erguidos, braços homens e cabeça de homem, cabelos em vez de crinas. Pelo interior da água, um cavalo. Os peixes, acordados pelo luar, nadavam em redor dele e mordiscavam-lhe as pernas. Todo o tronco do homem saiu da água e depois apareceu o cavalo. E o centauro subiu para a margem. Passou por baixo de umas árvores e no limiar da planície parou para se orientar. Lembrou-se de como o tinham perseguido do outro lado da montanha. Lembrou-se dos cães e dos tiros, dos homens aos gritos, e teve medo. Preferia agora que a noite fosse escura. Teria preferido caminhar debaixo de uma tempestade como a do dia anterior, que fizesse recolher os cães e afastasse as pessoas para casa. O homem pensou que toda a gente naqueles arredores já devia saber da existência do centauro,
que de certo a notícia tinha passado por cima da fronteira. Compreendeu que não podia atravessar o campo em linha reta, em plena luz. A passo, começou a seguir ao longo do rio, sob a proteção da sombra das árvores. Talvez adiante o terreno lhe fosse mais favorável, onde o vale se estreitava e acabava entalado entre as duas altas colinas. Continuava a pensar no mar, nas colunas brancas. Fechava os olhos e revia o rastro que Zeus deixara ao afastar-se para o sul, e subitamente ouviu um marulhar de água. Ficou parado à escuta. O rumor repetia-se e diminuía e voltava, e sobre o chão coberto de erva rasteira, os passos do cavalo soavam tão abafados que não se distinguiam entre a múltipla e tépida crepitação da noite e do luar. O homem afastou os ramos e olhou para o rio. Na margem havia roupas. Alguém tomava banho. Empurrou mais os ramos e viu uma mulher. Saía da água, completamente despida. Brilhava sobre o luar, branca. Muitas outras vezes o centauro vira mulheres, mas nunca assim, neste rio, com esta lua. Outras vezes vira seios oscilando, o tremor das coxas ao andar, o ponto de escuridão no centro do corpo. Outras vezes vira cabelos caindo para as costas e mãos que os lançavam para trás num gesto tão antigo. Mas a parte que lhe cabia do mundo em que as mulheres viviam era só a que satisfaria o cavalo. Talvez o centauro, mas não o homem. E foi o homem que olhou, que viu a mulher aproximar-se da roupa. Foi ele que rompeu por entre os ramos, correu para ela com seu trote de cavalo e depois, ao mesmo tempo que ela gritava, a levantou nos braços. Também isto fizera algumas vezes, tão poucas, em milhares de anos. Um ato que poderia ter deixado atrás de si a loucura, se isso mesmo não aconteceu. Mas esta era a sua terra, e a primeira mulher que nela via. O centauro correu ao longo das árvores, e o homem sabia que mais adiante pousaria a mulher no chão, frustrado ele, apavorada ela, mulher inteira, homem pela metade. Agora um caminho largo quase tocava as árvores, e adiante o rio fazia uma curva. A mulher já não gritava, apenas soluçava e tremia, e foi então que se ouviram outros gritos. No virar da curva, o centauro foi parar a um pequeno aglomerado de casas baixas que as árvores escondiam. Havia gente no pequeno espaço em frente. O homem apertou a mulher contra o peito. Sentia-lhe os seios duros, o pubis no lugar em que o seu corpo de homem se recolhia e se tornava o peitoral do cavalo. Algumas pessoas fugiram, outras atiraram-se para frente e outras entraram nas casas e saíram com espingardas. O cavalo levantou-se sobre as patas traseiras, encabritou-se para as alturas, e a mulher, assustada, gritou uma vez mais. Alguém disparou um tiro para o ar. O homem compreendeu que a mulher o protegia, e então o centauro ladeou para o campo aberto, fugindo das árvores que poderiam embaraçar-lhe os movimentos, e sempre com a mulher agarrada, contornou as casas e lançou-se a galope pelo campo afora, na direção das duas colinas. E atrás de si ouvia gritos. Talvez se lembrassem de persegui-lo a cavalo, mas nenhum cavalo podia competir com um centauro, horas. Como fora demonstrado em milhares de anos de fuga constante. O homem olhou para trás. Os perseguidores vinham longe, muito longe, então, segurando a mulher por baixo dos braços, olhando-a em todo o seu corpo, com todo o luar despindo-a, disse na sua velha língua. Na língua dos bosques, dos favos de mel, das colunas brancas, do mar sonoro, do riso sobre as montanhas. Não me queiras mal. E depois devagar pousou-a no chão. Mas a mulher não fugiu. Saíram-lhe da boca palavras que o homem foi capaz de entender. Tu és um centauro. Tu existes. Pousou-lhe as duas mãos sobre o peito.
As patas do cavalo tremiam. Então a mulher deitou-se e disse: "Cobre-me." O homem via-a de cima, aberta em cruz. Avançou lentamente, e durante um momento a sombra do cavalo cobriu a mulher e nada mais. Então o centauro se afastou para o lado e lançou-se a galope, enquanto o homem gritava, cerrando os punhos na direção do céu e da lua. E quando os perseguidores se aproximaram enfim da mulher, ela não se mexera. E quando a levaram embrulhada numa manta, os homens que a transportavam ouviram-na chorar. E naquela noite, todo o país soube da existência do centauro. Que o primeiro se julgara ser uma história inventada do outro lado da fronteira com a intenção de desfrute. Tinha agora testemunhas de fé, entre as quais uma mulher que tremia e chorava. Enquanto o centauro atravessava esta outra montanha, saía gente das aldeias e das cidades, com redes e cordas, também com armas de fogo, mas só para assustar. É preciso apanhá-lo vivo, dizia-se. O exército também se pôs em movimento. Aguardava-se o nascer do dia para que os helicópteros levantassem voo e percorressem toda a região. O centauro procurava os caminhos mais escondidos. Mas ouviu muitas vezes ladrarem cães e chegou mesmo sobre o luar que já esmorecia a ver grupos de homens que batiam aos montes. Toda a noite o centauro caminhou, sempre para o sul. E quando o sol nasceu, estava no alto de uma montanha de onde viu o mar. Muito ao longe, mar apenas, nenhuma ilha, e o som de uma brisa que cheirava a pinheiros. Não o bater da onda, não o perfume angustioso do sal. O mundo parecia um deserto suspenso da palavra povoadora. Não era um deserto. Ouviu-se de repente um tiro, e então, num arco de um círculo largo, saíram homens de detrás das pedras, em grande alarido, mas sem poderem disfarçar o medo, e avançaram com redes e cordas e laços e varas. O cavalo ergueu-se para o espaço, agitou as patas da frente e voltou-se frenético para os adversários. O homem quis recuar. Lutaram ambos, atrás, em frente, e na borda da escarpa as patas escorregaram, agitaram-se ansiosas à procura de apoio. E os braços do homem, mas o grande corpo resvalou e caiu no vazio. 20 metros abaixo, uma lâmina de pedra, inclinada no ângulo necessário, polida por milhares de anos de frio e de calor, de sol e de chuva, de vento e de neve devastando, cortou, degolou o corpo do centauro. Naquele preciso sítio em que o tronco do homem se mudara em tronco de cavalo. A queda acabou ali. O homem ficou deitado, enfim, de costas, olhando para o céu. Mar que se tornava profundo por cima dos seus olhos. Mar, com pequenas nuvens paradas que eram ilhas. Vida imortal. O homem girou a cabeça de um lado para o outro. Outra vez, mar sem fim, céu interminável. E então olhou o seu corpo. O sangue corria. Metade de um homem, um homem. E viu que os deuses se aproximavam. Era tempo de morrer. José Saramago. Conto o Centauro. Do livro Objeto Quase. Olá, meu nome é Marcelo Fávaro e eu sou o narrador do canal Conta um Conto. Sigam-nos, inscreva-se, ative o sininho e você vai ser avisado sempre que tiver obras novas. Você pode também acompanhar o canal no Instagram, isso mesmo, Fávaro Conta um Conto. É só digitar lá, você vai achar, e lá tem making of das gravações, tem alguns até poemas que não cabem aqui no canal, vão parar lá no Instagram, ok? Eu sempre aviso lá também de novos contos, então é muito interessante que você também acompanhe no Instagram. Para quem deseja ajudar o nosso projeto, essa é uma leitura que eu faço, sou professor,
E aqui em casa eu destino um tempo, às vezes eu saio da minha convivência familiar para gravar para vocês. Se você quiser ajudar o projeto, entre no link Apoia-se e aí você será um dos nossos apoiadores, que é muito importante também. E então é isso, pessoal. Que eu posso falar aqui do conto de José Saramago? Primeiro, que ele é um dos últimos gigantes da língua portuguesa, ok? É o único escritor da nossa língua materna a ganhar um Nobel da Literatura. Então isso é de tamanha importância e é preciso que a língua portuguesa ganhe cada vez mais força e que traga cada vez mais prêmios, porque assim ela se fortalece. É só a gente tomar por base a comparação entre a língua portuguesa, quantos prêmios já tiveram, apenas um, do Saramago, e a língua espanhola, nossa prima e irmã aí, que coleciona aí vários prêmios. Então é preciso cada vez mais valorizar a nossa língua portuguesa. Como é que você valoriza? Comprando livros nacionais, adquirindo obras que elevem a língua portuguesa e estudando cada vez mais essa língua materna maravilhosa, né? Diminuindo a agressão ao nosso português também, né? O conto, gente, que conto lindo! Vocês gostaram desse conto? Eu achei um dos contos. Não é à toa que é um José Saramago. A solidão dele, a impotência diante de tudo que o homem sente em relação ao cavalo, e o cavalo sofre também. Você vê que o Saramago tem o cuidado de dizer que para dormir era muito difícil. Imagine você, metade cavalo, realmente. O cavalo fica ali a noite inteira de um lado só. Agora você, com seu ombro ali, com o peso de toda a espinha dorsal ligada a um equino, ele teve esse cuidado, essa genialidade de perceber que o centauro dificilmente conseguiria olhar para cima, né? A não ser quando o cavalo, né, se ergue nas patas traseiras, e aí ele pode ver momentaneamente o céu. Então tudo isso é de uma fineza estética, uma fineza de conteúdo, um refinamento muito grande e da impotência que o homem sentiu. Primeiro, ao não conseguir se defender do cão, pois o cavalo, o lado selvagem dele, o fizera, e depois, sem poder amar aquela mulher que ele pegou para si ali, numa atitude selvagem ali, e numa raiva de não conseguir consumar aquele amor por ela, né? Porque da metade para baixo, efetivamente, ele já não era ele, e ao mesmo tempo essa dualidade dos dois que se tornam um. Então eu achei assim incrível. Eu nunca tinha lido um conto aqui no canal do José Saramago. E, claro, já tinha lido o ensaio sobre a cegueira. Eu fiz alguns trabalhos do Saramago no Memorial do Convento, que foi o meu livro de ter conclusão de curso no meu curso de letras. Então, mas eu não tinha lido nenhum conto do Saramago. E, puxa vida, que coisa linda. Quem chegou até aqui, né, porque você sabe que a linguagem dele é uma linguagem difícil para os dias atuais. Tem parágrafos que, por vezes, duram páginas inteiras, né? Não foi o caso aqui. Os parágrafos dele duravam, no máximo, 20 linhas e estava bom demais, né? Mais do que isso aí. É uma intenção estética dele e por isso ele é muito famoso. Esses parágrafos gigantescos, né? Esse ritmo alucinado de escrita dele, né? Então eu gostei muito, eu achei muito interessante. Você que está aqui por algum motivo, ou a faculdade pediu para você ler e quer expandir a discussão sobre esse conto, existe algumas teses aqui, deixa eu ver. É só você colocar Centauro, Saramago, tem aqui. Existem alguns estudos sobre esse conto, né? Alguns artigos científicos, né? Tem aqui a relação entre o mito e o maravilhoso Em Centauro, de José Saramago. Eu estou aqui no academia.edu, do Antoniette Lopes, né? Provavelmente um estudante. Tem outras pessoas que se dedicaram a se debruçar sobre esse conto para estudar determinados fatores, vertentes aí que possam suscitar interesses da sociedade, né? Eu acho muito interessante quando alguém
pega um conto desse para fazer um artigo científico, publicar em alguma das revistas aí, como parte integrante do mestrado ou do doutorado. Eu acho isso incrível, né? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por participar. Uma ótima semana a todos. E vamos que vamos!